Vamos fazer parkour. Vamos. Parkour. Não, agora. Não parkour nada, nem. Não é parkour, parkour. Parkour. Não é parkour, mas não é parkour. Não é parkour. What is Bobby keep calling? What's Bobby keep calling? Yeah! Parkour! Parkour! Oh! Eu passo parkour! Uau! Outra vez. Parkour. Espera, pessoal. Vou cagar. Mas o cocô tá cheirando bem mal. Parkour! Thank you! Parkour! Espera! Parkour! Parkour! Parkour, parkour, parkour. Parkour.
parkour. Eu sou parkour ninja. Parkour. Eu sabia que eu ia o parkour ninja. Sou parkour ninja. Parkour. Let me see your video. No. Não agora. Já. Eu sou o parkour ninja. Espera no canal, deixa ela aqui. Espero no canal e tchau. Não tá. Agora vai dar.